Olá, aqui é o professor Ronaldo Cardoso. Dessas mudanças que estão acontecendo a partir de hoje no Código de Trânsito Brasileiro, eu tenho certeza que uma não está sendo noticiada e é a que vai arrebentar com você quando você for renovar a sua habilitação. Quer saber qual é? Eu vou ler aqui para você o dispositivo do artigo 165B do Código de Trânsito Brasileiro. Esse artigo foi inserido hoje, 12 de abril de 2021, pelas alterações trazidas aí. Presta atenção no recado aqui, hein? Conduzir veículo para o qual se exige habilitação nas categorias C, D ou E, sem realizar o exame toxicológico previsto no parágrafo 2º do artigo 148A deste código. O que está lá no artigo 148A do código? É o exame toxicológico periódico. Ele precisa ser feito de 2 anos e meio em 2 anos e meio. Vai prestando atenção, hein? Após 30 dias do vencimento, ou seja, você foi fazer a sua categoria CDUE ou renovar ela, fez lá o toxicológico, botou essa categoria na sua habilitação ou renovou. Passados 2 anos e meio, você tem que renovar o exame toxicológico. Isso já estava no código, tá? Está lá, desde que entrou em vigor aí essa lei já trazendo o ET, acho que 2015, ET que eu falo é o toxicológico. Só que os motoristas não estavam fazendo, porque não tinha punição para quem não fizesse. Agora tem, que começa a valer a partir de hoje. E a punição é pesada. Então tá aqui. Após 30 dias de vencido, os 2 anos e meio, você vai sofrer uma multa gravíssima, gravíssima vezes 5. Vai dar suspensão do direito de dirigir por 90 dias. Você vai ter que matricular em autoescola, fazer curso de reciclagem, fazer prova no Detran. Sua carteira fica recolhida. Você não vai poder trabalhar, dirigir nesse período. E ainda vai pagar uma multinha de quase R$ 1.500. Ronaldo, mas a minha já venceu, meus 2 anos e meio já venceu em algum tempo e eu não renovei. Como é que eu vou fazer? Eu vou sofrer essa punição? O Conselho Nacional de Trânsito deu 30 dias para você fazer isso. A partir de hoje. Hoje, 12 de abril de 2021, você tem 30 dias para fazer esse toxicológico intermediário, aquele com 2 anos e meio que você deixou de fazer. Mas nessa pandemia, muitas clínicas não estão funcionando, o CONTRAN deixou de saber. Vai ser uma correria agora para fazer o exame toxicológico. Certamente isso aí vai causar aglomeração, coisa totalmente inviável nesse momento de pandemia, mas enfim, o CONTRAN colocou isso. Agora você acha que acabou? Não. Tem uma situação pior do que essa do caput do artigo 165B. A situação pior está lá no parágrafo único, que diz o seguinte: presta atenção nisso aqui, hein? Parágrafo único. Incorre na mesma penalidade, ou seja, multa gravíssima vezes 5, suspensão do direito de dirigir por 90 dias. Então, incorre na mesma penalidade o condutor que exerce atividade remunerada, é o EAR, né? Qualquer pessoa que trabalhe, que tem aí um retorno financeiro fazendo a condução de veículos aí. Então ele exerce atividade remunerada ao veículo e não comprova a realização do exame toxicológico periódico exigido no parágrafo 2º do artigo 148A, que é esse 2 anos e meio e 2 anos e meio, deste código, por ocasião da renovação do documento de habilitação nas categorias C, D ou E. Vou desenhar aqui. Eu, Ronaldinho aqui, a minha categoria é AE. Talvez a sua seja C ou D. Ou é, não importa. Se você tem C, D ou E, não fez o toxicológico periódico, aquele de 2 anos e meio, e mesmo que você não seja encontrado dirigindo nenhum veículo das categorias C, D ou E, e você for lá na clínica renovar a sua habilitação, quando você for lá renovar, só vim cá renovar, minha habilitação é a E, então no meu caso aqui, categoria E. Aí eles olham lá a atividade remunerada. Você tinha que ter feito toxicológico periódico. Não fez. O Detran vai consultar isso no sistema e vai lançar uma multa para você, a chamada multa de balcão, multa administrativa. Não é uma multa de trânsito, é uma multa administrativa. Onde você vai pagar lá os R$ 1.500 de multa, vai ter a sua habilitação recolhida, o seu direito de dirigir suspenso por 90 dias, vai ter que fazer curso de reciclagem na autoescola, vai ter que fazer prova no Detran, sua carteira fica recolhida, você não vai poder trabalhar nesse período. Ou seja, você tem, a partir de hoje, 12 de abril de 2021, 30 dias para renovar esse toxicológico. Se você não renovar, quando você for renovar a sua habilitação, você vai tomar essa multinha aí administrativa, multa de balcão. Isso é um absurdo, eu achei isso totalmente inaplicável, inviável, principalmente no momento que o mundo vive,
que é esse momento de pandemia. O Contran ainda me deu aí 30 dias, prazo totalmente insuficiente para que todos os condutores que não estão com toxicológico intermediário feito, possam fazer. 30 dias é tempo insuficiente. Então tá aí, recado dado. Se você tem carteira C, D ou E, 30 dias a partir de hoje, senão quando você for renovar a sua habilitação, você vai sofrer uma multinha gravíssima, vezes 5, e vai ter o seu direito de dirigir suspenso por 90 dias.